são aceitados, com cintos de segurança até afivelados, pois já estamos em procedimento para o pouso, inclusive crianças. Obrigada. Aeroporto em Tabatinga, por favor permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados até que a aeronave pare completamente, os avisos luminosos de afivelar cintos se apaguem. Dá uma olhada abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar seus pertences trazidos a bordo da aeronave. A partir deste momento você já pode usar seu telefone celular. Verifique as restrições deste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas para o nosso time de solo de Tabatinga. Por determinação da Anvisa, o nosso desembarque será realizado por fileiras.